ao chamar da justiça, em cena apareci, que irá ser a caçador por ninguém menos que a mim. Meu nome é desconhecido até mesmo no FBI. Se quer tanto me matar, então tente, não desiste. Quando eu chegar em cena, cê sentirá oprimido. Minha genialidade é além dos seus sentidos. Pra resolver um caso, farei o que for preciso. Agora que eu cheguei, tudo será resolvido. Kira está matando pensando que é um deus. Sua mente de alguém que se corrompeu. Pelo horário das mortes é um estudante. Pela prova que temos, Kira lá de Yagami. Primeiro foi testado na televisão, transmitida somente canto no Japão. Foi assim que soubemos sua localização. Pra descobrir quem é Kira, entramos em ação. Mais um passo à frente e eu devo estar. Percebi que sua mente é parecida com a minha. Sua estratégia é além do normal, mas eu levo a sério, meu nível fica acima. Comendo meus doces agora vou pensar. Redução sempre certa, ouço o que vou falar. Primeiro nunca erro, segunda se eu errar, parei para minha primeira regra. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente saber o que vai perder? E como foi saber que sou o mais inteligente? Pacificamente estou à sua frente. Para te vencer é só ser paciente. Leva a sério pensando rapidamente. Será olho por olho e dente por dente. Sou o maior detetive. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente saber o que vai perder? E como foi saber que sou o mais inteligente? Pacificamente estou à sua frente. Para te vencer é só ser paciente. Leva a sério pensando rapidamente. Será olho por olho e dente por dente. Sou o maior detetive existente. Mais uma vez, eu tô de volta. Kashidiel, só vem! Você ficará preso a mim. Nas mortes vou por fim. Será que irá lá de Yagami? As chances acabam de subir. Então existe Nigami, esse caderno que é o dono. Death Note é usado para matar seres humanos. A verdade logo vem, eu entendo muito bem. Esse caderno é perigoso, então morto estarei. 40 segundos ou tempo escolhido. Um rosto e nome que irá matar bandidos. Isso não faz sentido, Light está comigo. As mortes não param, mas eu insisto. Eu fiz uma cena, mas não deu certo. Cadê o Shinigami? Light foi esperto. Caindo no chão, caso solucionei. Kira Light e Yagami, já sabia, eu não vi. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente sabendo que vai perder? E como foi saber que sou o mais inteligente? Pacificamente estou à sua frente. Para te vencer é só ser paciente. Leva a sério pensando rapidamente. Será olho por olho e dente por dente. Sou o maior detetive. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente sabendo que vai perder? E como foi saber que sou o mais inteligente? Pacificamente estou à sua frente. Para te vencer é só ser paciente. Leva a sério pensando rapidamente. Será olho por olho e dente por dente. Sou o maior detetive existente. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente sabendo que vai perder? E como foi saber que sou o mais inteligente? Pacificamente estou à sua frente. Para te vencer é só ser paciente. Leva a sério pensando rapidamente. Será olho por olho e dente por dente. Sou o maior detetive existente. Minha primeira regra. Nem que consiga me matar, no fim eu irei vencer. Que é tão elevado, estou prevendo sua morte. Então como se sente saber o que vai perder? E como...